Oferecimento Nova Era Games, jogos em mídia física e digital. E Pichau Informática, os melhores computadores do mundo pelos menores preços do Brasil. Links na descrição. Sam, I am. O rei voltou! Vamos continuar as nossas aventuras aqui procurando ouro pro rei. O rei tá precisando de muito ouro. O Rei Leão. E se você também tá gostando dessa série... Um cachorro. Grande. Sem braços. Que bicho é esse? Vamos correr pra cá. Evitar qualquer confronto com bichos esquisitos assim. Esse cachorro é mutante. Esse cachorro é mutante. Aonde que eu estou? Aonde que eu estou? Estou perdido. Eu perdi já meu castelo. Não sei mais onde que ele fica. Aqui está ouro! Achamos o ouro! Pega ouro, pega ouro, pega ouro, pega ouro, pega ouro! Ouro! Muito ouro pra nós, que a gente não vai conseguir carregar. Muito ouro que a gente não vai conseguir carregar. Não vamos conseguir carregar todo esse ouro pra casa. O que, que tá faltando aqui? Eu não tenho arco e flecha? Como assim? O rei não sabe usar arco e flecha? Aonde que se viu isso? Não existe nenhum reino com um rei que não sabe usar arco e flecha. Isso é impossível. Cadê? As flechas narcóticas? Oh, narcóticas. Esse rei não sabe fazer nada. Agora que decidiu... Nossa, nem sabe fazer uma fogueira. Como que ele não sabe fazer fogueira? Ele sabe fazer fogueira sim, ele fez fogueira lá em casa. Não estou entendendo. Não estou entendendo o que o rei sabia fazer. Ah, agora sim. Mas eu sabia fazer isso. O que que aconteceu? Esqueci tudo. Esqueci de tudo. Eu não estou entendendo. Tem muita coisa que eu sabia fazer. Eu não sei mais. Amnésia. Amnésia. Amnésia do rei. Ou será que não? Ah. Agora sim. Cadê os dardos? Eu tenho que aprender a fazer os dardos. Cadê o super dardo? Ah, o super dardo, já sei fazer o super dardo. Acabou. Acabou a história aqui. Ei! Tu não consegue nem se mexer do local. Ei, não vamos conseguir levar todo esse ouro pra casa. Tu tem que desistir. Tu tem que desistir, ei! Da metade, pelo menos. Ah, agora sim. Bom, pelos meus cálculos, a nossa... que é isso? Que é isso? Que tá na nossa frente? Eu vi uma coisa estranha. Estou ouvindo um cachorro atrás da gente. Vem cá, cachorro. Nossa, cachorro, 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 cachorro morreu. Cachorro morreu. Tô fora, cachorro. Eu vi uma coisa estranha na frente. Que é isso? Que é isso? Olha as ruínas dos meus ancestrais. Os meus ancestrais. Bom, naquela época não tinha celular, não tinha como tirar selfie, mas eu vou tirar selfie. Just
tirei selfie. Vamos ver nas ruínas dos meus ancestrais se eu acho alguma coisa. Tem um monstro ali. Tem um dragão sem asas ali. Um dragão sem asas tá rodando. Tá rodando aqui nas ruínas dos meus ancestrais. Cachorro sem asas me viu. Sentiu meu cheiro. Ele já tá pronto pra me matar. Vamos correr do cachorro sem asas. Cachorro sem asas, me deixa quieto. Que estou aqui só explorando. Eu sou o rei explorador, rei leão. Por aqui, por aqui, por aqui, por aqui. Investigação. Vamos investigar. Nossa. Construções dos meus ancestrais. Flores e tudo. Que é isso? Eu vou ter que tirar uma selfie aqui. Eu vou chegar até aqui e não tirar uma selfie? Também não dá, né? Olha, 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 olha. Pororó, papapom, tuf, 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 tuf. Pororó. Quem reconhece essa música? Essa música? A música tinha na época, né? Bom, o nosso problema. Uma águia. Corre. A águia do Gandalf. A águia do Gandalf tá atrás da gente. A águia não. Deixa a gente tranquilos, águia. Tororó. Tororó. Bom, o bom é que o nosso rei não fica com fome tão rápido assim. Mas o rei está perdido. Não sabe mais onde que fica a casa dele. Oi, meu Deus. O que que é isso? Também ruínas dos meus ancestrais? Vamos continuar. Um pinche. Toma aí, pinche. Nossa, que cachorro chato, só sabe latir, velho. Cuspiu em mim, cara. Cuspiu em mim, gente. Vamos lá. Eu acho que vou conseguir achar meu castelo por aqui. Eu acho. Eu não sei, gente. Estou perdidaço. Tem como ver onde que eu tô? Eu não consigo ver onde que eu tô. Eu não sei onde que eu tô. Tem que estar atrás de mim. Ninguém. O rei precisa voltar pro castelo com todo esse ouro. Mas ele não tá achando o caminho do castelo. O escorpião do rei. O rei escorpião tá por aqui. Cai fora, rei escorpião. Cai fora, rei escorpião. Nós precisamos do mago do Gandalf. Precisamos da águia do Gandalf. Oi, olá, bicho. Não. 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 Acho que por aqui. Acho que vamos ter que descer. Eu acho que perdemos o nosso castelo. Nós perdemos o nosso castelo. Ou não, acho que ele é ali. Ali, ó. Vamos pra lá, vamos descendo. Oh, tem um dragão sem asas brigando com uma girafa. No tamanho médio. Dragão sem asas. Quem ganha? Até que eu gostaria. As ruínas de novo. Corre. Corre, girafa do tamanho médio. Ai, corre. Oh, meu Deus, eu não vi nenhuma ponte dessas aí na hora de subir. Eu não vi. Meu Deus, onde que eu tô? Me ajudem, deuses do... Que bicho é esse, hein? Um bicho corredor. Podemos pegar um bicho corredor desses aí? Nós podemos? Deixa eu ver.
Eu tenho um produto pra... Cadê o produto? Tem. Bola. Procura bola. Será que bola consegui? Preciso de pedra. Oh oh. Nós jogamos um monte de pedras lá em cima. Oh meu Deus. Deixa eu fazer bola. Primeiro. Cadê bola? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis bolas. Ah, paraquedas, sim. Eu sempre quis saber como que é voar. Vamos lá, vamos ver. Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver se vai dar certo. O que que eu posso jogar fora? Tudo isso. Onde está o bicho corredor? Pode ser esse aqui, ó. Não? Ha ha ha! Agora vai entender o que é o poder do rei. O poder do rei é esse, cara. Olha. Olha. Ó, dá um exemplo. Exemplo. Bati na árvore. Fiquei pesado. Mas fiquei pesado. Ó. Ó. Que tá acontecendo? Fica pesado, fiquei pesado. Nossa, muita madeira. Ei! Quem te deixou sair, velho? Ninguém te deixou sair, não. Dorme, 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 dorme. Dorme. Isso. Dorme. Você está comendo. Você está comendo. Come. Temos nosso primeiro cavalo. Cavalo 1. Peraí, qual o nome do cavalo? Cavalo, qual o nome do cavalo? Qual o nome do cavalo? Que raça que é esse cavalo? Que raça que é esse cavalo? Que raça que é esse cavalo? Ai, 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 o que aconteceu? O que aconteceu? Ah, achei. Parasauro. O cavalo é o parasauro. Onde que se faz parasauro? Precisamos de madeira. Parasauro. Espera um pouco. Ah, tu tá vindo comigo. Pode vir, pode vir, pode vir. Ah, mas acho que não vai conseguir carregar tudo que a gente tem aqui, não. Ó, oh, parasauro, precisamos levar... Tudo que a gente pode, hein? Vou jogar até o ovo aqui. Da girafa. Parasauro. Ha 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 ha. Parasauro. Nosso primeiro cavalo. Vamos lá, parasauro. Como eu sou rei, eu tenho o negócio do rei. Ah, não. Peraí. Não é colocando esse aqui? Ah, gente, já lembrei. Como decorar? Não? Aqui? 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 Como que decora? Parasauro! O que é isso? Como que decora parasauro? Como que decora? Cadê? Pronto, cavalo. Vamos lá, cavalo. Não importa, não importa. Ah, não consegue carregar, cavalo? Espera, espera. Espera que eu sei que, qual é o problema. Espera. Espera, temos muita carne de peixe. Vamos lá. Anda, parasauro. Tu tá pesado ainda, cara.
Tu não tá correndo, Parasauro, por quê? Estão dizendo que dá pra equipar? Não dá pra equipar, seus mentirosos. Tá bom, então. Tá bom. Vou virar cowboy. Deixa eu jogar algumas coisas aqui. Posso garantir que esse aqui eu vou conseguir tranquilamente. Como é que tá o peso? Ah, agora sim. Vamos lá, Parasauro. O cavalo do rei! Que não tem a bandeira azul, não sei porquê. Não corre nada. Esse aqui não é cavalinho. Esse aqui não é cavalo, não. Esse aqui é burrinho, cara. A girafa. Olha, Parasauro, temos um grande futuro juntos. Cavalinho Parasauro. Nós temos muitas aventuras à frente. Você faz o que exatamente? Você come? Não, não come. Aí, come, não? Não faz nada, Parasauro. Quebra. Ah, ele pega. Olha, Parasauro pega madeira, Parasauro. Parasauro, precisa upar, hein? Assim não dá pra chegar no destino. Vambora. Nós achamos um bando de galinhas. Precisamos matar para o futuro do nosso passar para a sala, para ele correr mais. Vai lá para a sala. Não mexe com girafa grande. Girafa tamanho grande não. Só as galinhas. Isso. Matou a galinha. Vambora. O que que tu pegou aí, para a sala? Não pode carregar, a gente tá muito carregado para a sala. Corre mais, vai, vai. Bom, eu acredito que a nossa casa e nosso castelo esteja por aqui. Parasauro, tu não tá correndo nada, Parasauro. Que é isso, Parasauro? Mas o que que é isso, Parasauro? Eu vou ter que jogar mais carne de peixe ainda. Esse Parasauro não corre nada. Vamos matar esse pinche aqui. Pinche. Ataca, Parasauro. Vai, Parasauro. Parasauro, esse bicho não faz nada. Esse bicho não faz nada, Parasauro. Tu tá morrendo pra ele? Que é isso, Parasauro? Assim não dá. Assim não dá. Onde que fica a nossa casa? Nosso castelo, pra cá ou pra lá? Pra cá ou pra lá? Eu não lembro. Quer saber, Parasauro? Tu vai ter que correr sozinho, né? Eu não vou ficar te esperando. Vambora. Depois de dias andando pelo mapa, lembrei um dos meus sonhos que eu conseguia enxergar. A ilha flutuante. Então, aqui está nosso castelo. Eu já arrumei a porta. Mas por algum motivo de bruxaria, sumiu tudo aqui. Alguma bruxa entrou e conseguiu roubar tudo que a gente tem aqui. Então, para a gente se proteger contra as bruxas, a gente vai ter que fechar tudo em cima. Agora a porta tá abrindo direitinho. E estamos em casa.
Castelo, grande castelo. Se você gostou, não se esqueça de deixar seu like, adicionar seu favorito e deixar um comentário. A gente se vê no próximo vídeo. Agora a gente pode fazer armadura de guerreiro. De guerreiro. Valeu, falou, abraço aqui, Survival Bro, e seja feliz. Don't stop the body run.